Sai fora. Eu tô andando no teto. Orientação espacial. Pois é. Vambora, vambora. Aí. Não acredito que a bola foi pra lá, não. Que isso? Que isso? Olha lá. Ajudando os caras, certo? Agora que o jogo tá bom. Errei de novo, meu Deus do céu. Oh, o cara me agrediu aqui, ó. Destruiu meu carro. Covarde. Chama, vai! Meu Deus. Meu Deus. É agora, só é seu. Sai fora! Nossa! Agora sai atrás de tu! Eita, eu ia chegar, velho! Nossa, passou, velho! Vai, Guilherme. Dá! Forte demais. Que isso? Quem bateu em mim? Lascou. Posso defender? Aí. Vai, Cefas, é sua. Vai, Guilherme, você tá atrás. Não! Muito alto, lascou-se. Tira. Meu Deus. Oi, pra gente ter alguma chance, tem que fazer um gol agora, hein, velho. Tem, vai dois. Vai lá. Ah. Oxi. Ceguei. Foi mal a miopia aí. Seguiu. Sai fora. Nossa, covarde. Ah, errei o chute, velho. Meu Deus. Não pode errar esse chute, não, velho. Nossa. Ah, eu bati nele. Nossa, velho. Vai. Ave Maria, essa bola não entra? Aê! Dá pra dizer também. Roubou. Hã? Roubou o gol. Roubei gol nada, a bola não ia entrar não. Ah é, o Santos estava ali de novo. Vai lá que eu tô longe. Tô indo pro meio. Esse garoto. Isso! Pronto. Acho que não entrou, né?
certinho o time da bola. Tô perto, hein? Vou disputar também. Bateu? Isso. Isso aí, Zé? Isso, garoto. Isso, garoto. Aí sim, rapaz. Bonita, né? Bonita aqui, né? Quando o cabra é covarde, ele faz desse jeito aí. É agora, bateu. Nossa, voltou isso, voltou a bola, voltou a bola, voltou a bola. Voltou a bola. Não, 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 não. Meu Deus, eu cheguei no gás ali, quase que eu ia fazer gol contra. Tá pega. Destruiu ali. Tira, pelo amor de Deus. Tira daí, pelo amor de Deus. Aí. Aí sim.